Bom pessoal, o volante aqui Bimassa da Fiat Toro está remanufaturado. Ele estava com o rolamento arrebentado, né? Tive que trocar o rolamento, né? As molas também, tive que mexer nas molas. E também nas peças internas, aquelas que chacoalham. Como você pode ver, não chacoalha mais. Aqui então está a peça. Tá firme aqui, ó. Beleza? Volante aqui Bimassa remanufaturado da Fiat Toro. Beleza? Fiat Toro manual, né? Ok? Bom pessoal, por hoje é só. Mais novidades aí, em breve.